passagem. Nossa, que doideira. Vai devagar, vai devagar. Tem mais na curva aí. Ultrapassagem, um caminhão desse, ele tem que ir pro cantinho. Boa, tá fazendo merda. Aí, mano, cuidado, mano. Olha que doideira. Ele não pode fazer ultrapassagem com esse carro pesado. Caraca. Devagar, amor, vai devagar, deixa ele na frente. Olha lá, fazendo menor o caminhão aí, ali. Vou filmando. Olha ali o caminhão, olha só. Aí, vai. Olha que filmando. Doideira. Vai filmando, cadê a segurança? Vai, deixa. Ah. Olha a placa do cara. Olha só que ele pode bater no caminhão ali e fazer doideira. Deixa o batedor passar, amor. Olha que perigo. O batedor passou por nada. Ele tinha que estar controlando isso aqui, ó. Olha lá. Ele deve estar atrasado. Olha lá. Olha só que merda. Olha lá. Ele deve. Porra lá, ó. O outro tá na frente. Ele deve estar atrasado e tá fazendo merda. Arriscando a vida dos outros. Pega a placa. Eu pego, até peguei. Pega a placa.